Ya volví ya. ¿Me escuchas, amigo? Hola, amigo. Sí. Creo que son. ¿Qué? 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 De Argentina. ¿Qué monstruo se han prendido? Bueno, ya no me quiero, ya me prendo. ¿Me escuchaba bien? No, ¿por qué me dice que está mal? Bora lá! Segunda salinha aqui do grupo C, galera. Quem estiver assistindo aí, já deixa o like. Compartilha a live. Tamo junto, hein? Eu não fechei a live, não. A live caiu. A live tá caindo. Olha a qualidade da live. Que droga. O meu amigo vai fazer no meu lugar nas próximas salas. Beleza? Ele vai estar mandando pra vocês, vai estar cuidando de vocês. Obrigada, chefe. É que eu tô aqui vendo com meu amigo se ele pode fazer as duas outras lives. Só que eu acho que ele não vai poder. Ah, meu Deus. Uma dor de cabeça danada. Eu tô tentando nem narrando, galera. Eita, pessoal da Inf, que elite, galera. Em vez de levar alguém, levaram dois. Tá correndo aqui. Eita. Eita, derrubou mais um. Vai levar o squad todo? É muito chato, mano. Vou finalizar.
finalizou. Então, valeu, squad todo. Vamos ver. O cara tá em cima. Eita! Muito dano. Deu muito dano. Compartilhe, galera. Se inscreva no canal. Avisa aqui pra botar a muta o jogo. Ninguém me avisa. Eu não escuto. Na hora que só que tá do SWAT. SWAT. Pessoal da Hermes. Vamos ver aquele carinha que sobrou ali. Eita. O carinha que sobrou aqui é da SWAT. Eita. Jogou aquele gel. Ai, foi derrubado. Pessoal daqui da... Da Slum... Slum... Olha o nome. Esses nomes, cara, são bons. Pessoal... Ah, o Dudu. Dudu, bem, galera. O rapaz que ficou em Skitland. Não sei falar. Não pronunciar. O único que sobrou... Vamos ver de qual escola ela... Aqui da Inf. Tá tomando gás. Vai, vai lutear, galera. Pessoal, aqui tava cheio de loot bom. Tu acho que o PC é ruim. O cara tá luteando. Desceu aqui. Pode ficar tranquilo. Killer, que na verdade. Acho que eu lembro o nome dele é Killer. Lá na. Na live. Não. Meu. Bugada, tô bugada. Tranquilo. Eita, tamo tendo aqui. Tamo tendo uma trocação. Eita! Pessoal da. Acabou levando. Pessoal da K, na verdade. Capitio. O Lúcifer aqui vai deixar um likezinho pra ele, que ele deve estar me odiando nesse momento. Eita, o Dudu levou dano. Dudu, será que foi finalizado? Será que o Dudu foi finalizado? Foi finalizado! O pessoal... Não sei pra que passou. Vamos ter mais treta. Vamos ver. Pessoal da SVN aqui em Sports. Sobrou só dois aqui do squad. Imagina, minha live tá ruim, galera. As duas últimas salas vai ser outro stream. Minha internet tá ruim. Cara, eu fiz a série A todinha. Foi boa, de boa qualidade. Tá? Chega a certo horário, minha internet buga muito, muito, muito. Então eu vou estar dividindo com meu amigo Nathan. Ele vai estar mandando lá o link no grupo. Daí vocês entram, hein? Beleza, galera? Vê as outras equipes.
Pessoal aqui da CAFE. Pessoal dando bala aqui. Com a tagzinha cifrão aqui. Bacana. Live tá muito ruim, né, galera? A qualidade, olha. Tá horrível. Não dá nem vontade de falar. Muito ruim, olha. Nossa, pai. Gente, acho que vou fechar essa doideira. O pessoal da Inf aqui. O único que sobrou da Inf que tá bom. O pessoal da Naguaritinha. Todo mundo de o final da Inf. Deixaram o carrinho ali pra pegar. Pessoal da EC. Tem um aqui tranquilo no carro. De boa. Mas esse é o perigo, cara. Porque quando o cara tá longe. Quando o cara tá longe. É meio que bug e aparece. Aparece que o cara tá ali dentro. Já aconteceu. Que eu tava numa rank. O cara tava ali. Onde dava pra ver o cara. Tá ligado? Bugou. Dá pra ver o cara. O cara tava com 12 brilhantes também. Por que é que não ia ver aquilo? Eita, tá aqui naquela. Eita! Tá cá, fique aqui. Cafe quase foi também. Vamos ver que tá ali em cima. Talibã. Talibã e o pessoal dando bala tá em cima, galera. Pessoal da Azulum. É Azulum? Eu sou Azulum mesmo. Sou meio cega. Will Saga. Ai, o cega. Pessoal ali já chamaram o dropzinho. Pegaram o drop, hein? Pegaram o drop, mas. Caiu pro pessoal do cifrão, hein? Caiu pro pessoal do New Bala. Caiu tranquilão. O pessoal do cifrão que tá descendo. Não, é o contrário, galera. Eu achei que era o pessoal do cifrão. Mas não, é Zilum Elite que tá aqui em cima. Tá derrubando o pessoal da CAF. Viajei. Pessoal aqui da Nori já estão na safe, mas estão aqui no aberto, pode ir de qualquer lado, hein, cara? Já estão levando aqui o pessoal da Economies aqui, Wix, Rei X1, Way X1, esse aqui é da Hermes. Eita, olha, deu aquele capa. Vão tomando o dono da safe. Essa safe machuca, hein, galera. Melhor pra vocês descerem rápido. Essa safe machuca. E acabar. SVN acabou de cair aqui. O pessoal da Hermes acabou de finalizá-los. Pessoal da CAF aqui. Vamos ver o que eles vão fazer, hein. Talibã tá ali. Pessoal do cifrão. Já levou dano. O único que sobrou aqui da CAF tá arrumando o kit. Tá arrumando um kitzinho. O link da live ali,
quando acabar, tu me avisa pra poder lutar. E manda o contato da garota, cara, senão vai dar merda. Galera, quem tá assistindo aqui na minha live, um beijão pra vocês. Eu tenho um compromisso agora. Um beijão, galera. O pessoal aqui, parabéns que tá aqui nas duas salas. Obrigado pela presença de todo mundo que teve aqui na live. Amanhã a gente vai estar com mais, beleza? Um beijão pra todos vocês. Fiquem com Deus. Qualquer coisa, quem tiver lá no grupo, se tiver alguma dúvida, pode me chamar no PV que eu vou estar sempre respondendo, beleza, galera? Desculpa pela má qualidade da live, a live tá muito ruim, beleza? O meu amigo vai estar trazendo uma live com melhor qualidade aí pra vocês. Um beijão pra vocês, galera. Um beijão mesmo. Tamo junto. O link dele vai estar lá no grupo. Então, quem tiver no grupo, entra lá no link e já vai assistindo a live.